você ficar bem informado. Todo dia na cidade, Araguaia Verdade. A cidade dá um show de informação, de credibilidade. Araguaia Verdade. 11:04. Bom dia. Hoje é quinta-feira, dia 29 de agosto. Estamos começando o Araguaia Verdade. E a gente segue aqui com a nossa semana de sabatina, semana de entrevistas com candidatos que disputam aí a prefeitura para terminar a semana ao Araguaia. Hoje já está aqui nos nossos estúdios o Jackson Marlon Niedermayer, candidato pela União Brasil, e amanhã será a vez da Maria Luísa, candidata pelo PT. Na segunda-feira passou por aqui o professor Júnior Inácio, na terça-feira passou o Juraci Batista, o Chupa Manga, ontem foi a vez do Carlos Tadeu, candidato de Santa Rita. E agora, hoje a gente abre aí as sabatinas de Alto Araguaia. Mas antes de chamar o Jackson, Luiz, mais uma vez a gente cumprindo o nosso dever de abrir espaço para os candidatos, abrir espaço para que eles possam conversar com a população e, é claro, o eleitor, e formando aí a sua opinião, a gente cumpre a nossa missão aqui. Bom dia para o meu companheiro de bancada, Luiz Couto. Bom dia, João Maia, bom dia ao Jackson, candidato Jackson, ao Marcos Cardial, que acompanha aqui da assessoria da campanha, e a todos que estão atentos, né, à oportunidade do ouvinte da região toda, em especial do eleitor de Alto Araguaia, saber aí das principais propostas que o candidato tem, caso se torne prefeito, né, e tome posse a partir de janeiro de 2025. Jackson Marlon Niedermayer, produtor rural, é filho de produtores, filho também, eu diria, de uma família tradicional aqui de Alto Araguaia. O seu pai foi vereador aqui entre 83 e 88, vice-prefeito entre 93 e 96. Sua mãe foi prefeita aqui entre 97 e 2000. E o Jackson agora disputa a prefeitura de Alto Araguaia. Jackson, ainda com o nosso cronômetro parado, nós estamos fazendo isso com todo mundo, eu quero te dar boas-vindas aqui. E nós só vamos disparar o tempo, tem um cronômetro bem na nossa frente aqui, nós vamos ter 40 minutos para conversar, dois blocos de 20, mas no seu bom dia o cronômetro está ainda parado. Bom dia, é um prazer receber você aqui. Bom dia, João Maia, bom dia, Luiz Couto, Cardial, todos os ouvintes que nos escutam aqui. Agradecer a oportunidade que a emissora está nos dando de estar trazendo aqui a nossa mensagem, os nossos projetos, nossos sonhos para Alto Araguaia. Muito obrigado, bom dia. Eu vou disparar o cronômetro agora e o nosso tempo passa a contar a partir de agora. Iniciando então a nossa entrevista, Jacques, a pergunta tradicional: por que você quer ser prefeito de Alto Araguaia? Bom, primeiramente por amor a Alto Araguaia, por gratidão e pelo senso de responsabilidade. Alto Araguaia é a cidade onde cheguei com um ano de idade, com os meus pais, aqui constituí família. Gratidão pelas oportunidades que a gente teve aqui, por ter prosperado aqui, e senso de responsabilidade por entender que nós devemos, sim, trazer a nossa contribuição social. Aprendi com os meus pais que nós temos que progredir, sim, que trabalhar, mas, sobretudo, ter responsabilidade social. E é com esse propósito que estamos aqui, humildemente, pedindo o apoio e o voto de confiança à população de Alto Araguaia. Nós contamos hoje com um apoio muito significativo de uma bancada forte, somos governo do Estado, nosso partido hoje é quem faz gestão no Estado, governador Mauro Mendes e Otaviano Piveta, que também compõem conosco na chapa, o Republicanos, tem feito um trabalho excepcional no Estado, nos levando à condição do Estado que mais cresce no país, a ordem de mais de 10% ao ano, e são boas referências na política, são dois empresários que vieram para a política dar a sua contribuição. Mauro Mendes, mais do setor da indústria, o Piveta, mais do setor do agro. Contamos também com o apoio do senador Jaime Campos, apoio dos federais Juarez Costa, Fábio Garcia, que hoje é o chefe da Casa Civil, de vários deputados estaduais, e a gente entende isso como, olha para isso tudo, como uma oportunidade para todos nós, para nos estruturar melhor e avançar
na qualidade de vida, na geração de empregos, enfim. É importante que se tenha esse respaldo político para que se consiga desempenhar uma boa gestão. Jackson, candidato, você tem o apoio da administração municipal, tem o apoio do prefeito Gustavo Melo. E aí eu te pergunto, como você espera, se eleito em 6 de outubro, receber a prefeitura? Em que condições você imagina receber a prefeitura? A prefeitura de Altaraguaia contraiu alguns empréstimos. E eu me recordo que no segundo empréstimo, você inclusive se posicionou contrário àquele segundo empréstimo. Foi às redes sociais, inclusive, e disse isso. Como é que você espera receber a prefeitura a partir de janeiro do ano que vem? Então, a gente vem acompanhando a gestão. Nós sabemos que ela entrega esse mandato sem endividamentos pontuais da gestão. Tem realmente esse investimento por se cumprir, já vem sendo pago pela atual gestão, e nós daremos sequência nesse compromisso, como de qualquer gestor que venha fazer frente à gestão municipal. Realmente, naquele momento, me manifestei contra uma tomada de um segundo empréstimo, porque achei que a gente não sabe, num cenário de dificuldade de transição de governo federal, inclusive, a gente poderia estar contraindo um endividamento que trouxesse prejuízo às gestões futuras. No momento, não era candidato a nada, não tinha essa condição para estar, mas fiz o meu papel como cidadão, manifestando democraticamente a minha opinião. Numa caminhada agora, durante a campanha já, você fez um convite para Priscila Dourado continuar na Secretaria de Promoção Social. Você confirma isso aqui? Confirmo, sim, fiz esse convite público. É bom dizer aqui que isso não é um compromisso político. Nas minhas caminhadas, em contato com as pessoas, desde o período de pré-campanha, eu ouvi muitos elogios à Priscila. Ela realmente marcou época aqui na gestão como secretária de Promoção Social. Então, é importante, eu espero que ela aceite o convite. O que nós temos até então é um convite formal e público para que ela venha fazer parte da gestão nessa pasta. Isso, então, foi uma coisa espontânea, não houve nenhum compromisso político. Você, naquele momento, foi uma coisa espontânea, você convidou ela para fazer parte do governo, caso seja eleito. Com certeza. O único compromisso político, nunca neguei isso para ninguém, desde do início da nossa trajetória, lá como pré-candidato, no lançamento da nossa pré-candidatura, e fiz isso também espontaneamente, foi de que o vice fosse indicado pela atual gestão, pelo partido do PSB. Se considerou, inclusive, em alguns momentos, que o PMDB, o MDB, também tivesse essa prerrogativa por força de união de grupo, de estrutura partidária. Então, acho isso interessante para que a gente, agora como governo, mantenha também uma base de aliança que vá trabalhar pelo município. Uma última pergunta só com relação a essa questão política, para a gente poder já falar daquilo que você pretende estar no seu plano de governo para Altaraguaia, pretende aproveitar mais alguém da atual administração ou só a Priscila? Então, a princípio é só esse o compromisso de convite que a gente tem. Tá? A gente precisa conhecer o resultado da eleição, nós vamos trabalhar com o corpo técnico, tratando das questões da educação com quem cuida da educação, da saúde com quem cuida da saúde, e do esporte com quem cuida do esporte, enfim. Nós estamos em fase de construção, eu acho que o momento agora é de ganhar a eleição, de fazer a fase de transição e aí definir o secretariado que vai estar caminhando com a gente na gestão, de forma a priorizar com a qualificação técnica desses secretariados. Tá? Não estou dizendo aqui que o político não tem oportunidade na nossa gestão, não é isso. O político que tiver capacidade técnica vai integrar e vai participar da gestão.
Candidato, vamos falar agora sobre futuras ações, aquilo que pode ser feito. O Festival Náutico, ele foi idealizado quando a sua mãe era prefeita. Sua mãe idealizou o Festival Náutico. Com o Maia Neto, a festa cresceu. Ganhou shows nacionais e uma série de eventos culturais e se transformou no maior evento da região sul. A atual gestão, Gustavo Melo, decidiu por acabar com o Festival Náutico. Preferiu investir em outros eventos. Na questão do lazer, falando nessa questão de eventos, o senhor pretende resgatar o Festival Náutico? Pretende seguir na linha do Gustavo? O que passa pela cabeça do candidato Jackson? Bom, a gente sabe que a atual gestão passou por momentos de muita dificuldade. Lá no primeiro mandato, assumiu uma prefeitura com mais de 70% da arrecadação comprometida com folha de pagamento. Não houve realmente condições naquele momento de fazer, né, seguir com os eventos tradicionais que o município já vinha costumamente fazendo. Logo depois veio a situação da pandemia, então quebrou-se essa rotina de eventos, né? Nós queremos sim, João, queremos sim voltar a desenvolver eventos que fomentam a nossa economia, que trazem as pessoas de fora para vir investir em Alto Araguaia, e nós vamos sim, se Deus assim nos permitir, resgatar o Festival Náutico, mas nas suas origens, náutico e cultural, assim como a minha mãe iniciou há quase 30 anos atrás. Além de náutico, a gente tem outras opções de eventos que nos proporcionam, como a exposição agropecuária, que nos proporciona difusão de tecnologia, oportunidades de negócios, entretenimento para a população. Então, assim, a gente, nesse alinhamento, estamos propondo aqui para a população, para a sociedade organizada, formarmos um calendário municipal de eventos, onde a gente vai estar também considerando os movimentos e eventos dos municípios circunvizinhos e fazendo isso com toda a sociedade organizada, para que o comércio tenha condição de se programar para esses eventos. Por isso, no dia 6 de outubro, vote 44. Candidato, falando agora sobre o portal Transparência. O portal Transparência, ontem, inclusive, falava isso aqui com o candidato prefeito de Santa Rita, candidato à reeleição, Carlos Tadeu. E eu acho falho, muito falho, o portal Transparência de Alto Araguaia, como de Santa Rita. É cheio de abras para lá, abras para cá, que é difícil você chegar onde você quer. O senhor faz um compromisso, por exemplo, de criar um portal de transparência, de fato transparente, por exemplo, o cidadão entrar no portal de transparência, está lá escrito arrecadação, saúde, educação, a saúde teve tanto esse mês, gastou tanto com pagamento, com medicamento, a educação com isso, de fato fácil para qualquer um manusear, porque hoje o portal de transparência, na minha opinião, você consegue navegar nele, encontrar o que é alguém que tem que ser expert em informática. Senão, não consegue. Qual é a sua visão com relação a isso? Bom, não poderia ser diferente acho que transparência, informação. Eu digo muito que quem tem informação tem tudo, né? A transparência, ela é salutar em qualquer processo, principalmente na gestão pública. As pessoas precisam confiar, o gestor precisa ter a credibilidade de que as pessoas estão acompanhando, né, as suas ações, e no que depender de nós, nós avançaremos também nesse sentido, tá? Eu sei que já há um instrumento criado, mas há o que aprimorar, então nós estaremos aprimorando sim. O senhor é produtor rural, o senhor tem propriedades aqui no nosso município, em outros municípios, e sabe como é difícil depender utilizar uma boa, não tendo uma boa estrada para escoar a produção. E aí também a questão do transporte escolar, do direito de ir e vir das pessoas. A gente aqui em Alto Araguaia, a gente tem recebido muita reclamação, principalmente da região do Arirã, acho que o senhor tem propriedade lá. Sim. Agora, pela manhã, eu ouvindo o Luiz Couto aqui, a Silvana, lá do Torto, falou: olha, socorro, pelo amor de Deus, não temos condição de andar aqui. E aí eu queria perguntar para o senhor o seguinte:
como resolver essa questão? A frota municipal do município dá condição para fazer isso? O que, que o senhor pensa fazer isso como um cidadão que depende, inclusive, da boa estrada? Sim. Inclusive, João, eu já tive a oportunidade de conversar com os servidores que fazem a patrulha rural, né, que exercem o serviço na zona rural, e era uma preocupação minha, inclusive, de que eles não estivessem dispostos, né, a estar, passar a semana no local de trabalho. A gente sabe que o município tem estruturas nas regiões que precisam ser atendidas, que precisam ser melhoradas, e a gente vai propor, já está propondo, inclusive, isso, de trabalhar mais em comboio. Nós precisamos estruturar melhor a nossa frente de serviço e trabalhar de uma forma em que a gente vá até o ponto crítico e resolva, de fato, que se estabeleça lá. Por muitos anos se trabalhou muito disperso, né? Nós queremos trazer essa nova metodologia de trabalho, né? Com mais unidade da estrutura, deixando aqui claro que junto à Secretaria de Infraestrutura, né, de Obras, é uma patrulha de apoio. Nosso município ele é muito extenso. Nosso município abrange uma área de mais de 550 mil hectares. Então, assim, temos dificuldades com material de reposição, material de cascalho, muitas estradas estaduais, inclusive, que oneram muito o município, mas nós precisamos criar as nossas próprias alternativas, buscar apoio, né, buscar apoio, mas criar as nossas próprias alternativas. Eu acho que mudar um pouco o jeito de conduzir essas equipes até as frentes de serviço, estruturando melhor com caminhão-pipa, com rolo compressor, né, com a gente chama de melosa, né, aquele equipamento que transporta o combustível, né, o diesel, tem ali o óleo para manutenção, a graxa, o compressor, o aparelho de solda. Né, queremos, inclusive, levar o mecânico até essas frentes de serviço para que a gente faça de uma forma mais eficiente a manutenção nas nossas estradas. Candidato, eu estou entendendo que você está querendo montar uma estrutura também itinerante na zona rural. É isso que você está querendo dizer. Exatamente. O município tem condições para isso? Nós temos uma frota, né, que nós pretendemos ampliar, né, mas o que a gente já tem hoje, que avançou muito nos últimos anos, Você acha a frota boa do município hoje? A frota, ela é boa. Ela precisa de uma manutenção, né, para que a gente possa levar até a frente de serviço e executar com excelência. Nas regiões, por exemplo, o senhor tem propriedade aqui na região do Ariranha, não tem? Tem na região do Ariranha, na região do Paraíso. A gente já falou aqui do tamanho do município. Sim, sim. De uma propriedade sua para outra vai dar aí mais de 150 quilômetros de distância, né? Isso é um desafio do município, né, João? Isso aí realmente é muito extenso. Pois é por isso que eu estou perguntando nessa ideia. Nesses moldes, você acha que consegue fazer essas equipes itinerantes atendendo todas essas regiões? Um bom planejamento, sim, João. O que a gente precisa ter é planejamento, né? E nós vamos desmembrar a Secretaria de Obras e Infraestrutura. Nós teremos uma secretaria que vai cuidar aqui do perímetro urbano e uma outra que vai cuidar da Secretaria de Obras. Tá? Então, com planejamento, a gente consegue, sim. E é necessário, eu não vejo outra forma de fazer isso. A cidade de Alto Araguaia, a nossa cidade, saindo da zona rural e entrando para a zona urbana, a gente necessita de uma limpeza melhor, de um asseio melhor. A nossa cidade já foi limpa. A cidade já teve, por exemplo, você andava, você tropeçava em gari. E a gente sente que a ausência desse profissional tão importante hoje nas ruas. O que fazer para devolver para o Taraguai a limpeza de anos atrás? A gente tem que estruturar melhor a equipe. Né? Quando eu digo aqui da infraestrutura, né, cuidar do município,
porque a gente tem a condição de dar uma atenção melhor para o município, né? Então, é um aumento de efetivo, né? Nós temos a intenção de estruturar com um triturador de galhos, onde a gente vai estar diminuindo, inclusive, a nossa logística, né, para estar levando isso até o ecoponto que essa gestão criou. A coleta de lixo realmente ela precisa ser mais eficiente, ela não pode estar chegando atrasada até os bairros. E, num contexto geral, nós propomos também uma parceria para a coleta com a Associação de Recicláveis, né, para que a gente caminhe aí para uma coleta seletiva do lixo também. Isso, sem dúvida, João, interfere, inclusive, na nossa saúde, né? Nós precisamos de uma atenção, eu sei o esforço que essa gestão faz, na ordem financeira também limita muito a vontade que o gestor tem de fazer tudo a tempo e a hora, né? Mas nós vamos dar uma atenção muito especial para essa questão da limpeza pública, da urbanização também. Nós precisamos melhorar nossa urbanização para que a gente tenha mais saúde e uma melhor qualidade de vida. O senhor falou em melhorar a urbanização da cidade. Em tempos de mudança climática, por exemplo, Altaraguá se planta muito pouca árvore, tirou muita árvore da cidade e não tem. Qual o compromisso que o senhor faz de arborizar a cidade, de colocar mais verde na cidade, de fazer com que o verde fique presente no nosso dia a dia? Isso é uma vontade, acho que, de todo gestor, e vai ser um foco da nossa gestão, né? Nós estamos propondo a criação de um viveiro municipal de mudas, onde a gente vai estar também produzindo mudas urbanísticas, mas, em especial, mudas para a recomposição florestal das nossas nascentes, das nossas APPs, com cuidado com o meio ambiente. Também mudas frutíferas, para estar estendendo isso até os agricultores familiares e as pessoas que querem ter o seu pomar. Candidato, nós estamos terminando o nosso primeiro tempo. A nossa entrevista, eu vou parar o cronômetro aqui, ó, vai dar 20 minutos já, o cronômetro está parado. Eu vou pedir um intervalo comercial e a gente volta na sequência com mais um bloco de 20 minutos, vai dar 20 minutos e 25 segundos para a gente concluir a entrevista depois da parada. Só um tempinho. Ok. Araguaia Verdade. Promoção fecha mês na Daiana Calçados. Sandálias Papete da Visano. Compre dois pares e ganhe outro. Isso mesmo, no fecha mês da Daiana Calçados, você compra dois pares de Papete da Visano e ganha outro. A Daiana Calçados tem mais de 14 mil pares de calçados adulto e infantil, além de confecções e artigos esportivos. Promoção fecha mês na Daiana. Compre dois pares de Papete da Visano e ganhe outro par. Daiana Calçados e Confecções, passo a passo com você. WhatsApp 999446740. A Clínica Renova, sob a direção do Dr. Cirurgião Geral Leonardo Lincoln, está sempre inovando para melhor lhe atender. Agora com mais um aparelho com tecnologia de ponta, Racon 4D, que é capaz de emitir quatro tipos diferentes de lasers. Para você que tem problemas com pelos, a depilação a laser é um procedimento e uma alternativa que tem feito muito sucesso e de forma duradoura. Com essa diversidade de lasers, não importa a cor da pele ou pelos, a Racon 4D faz o tratamento com muito mais precisão e segurança. Se você está à procura de solução eficiente e personalizada na remoção dos pelos, procure a Clínica Renova Saúde Estética, Rua Tadeu Vieira, em Santa Rita do Araguaia. WhatsApp 66 99968 3200. Siga-nos nas redes sociais @renova.saude. I'm the Scatman, I'm the Scatman. Pipa-pa-pa-ra-pó, pipa-pa-pa-ra-pó. Variedade, conforto é posto número um. Qualidade é nossa marca, posto número um. Ambiente agradável, posto número um. Atendimento personalizado, é posto número um. Você abastecendo seu carro acima de R$100 e sua moto acima de R$30, você vai estar concorrendo no dia 14 de dezembro, sábado, a uma linda Moto Biz, 0 quilômetro. Exija seu cupom e boa sorte. Posto número um, o primeiro do Mato Grosso, o primeiro de Alto Araguaia. Qualidade Petrobras. Posto número um.
É tosse? Aham. Mel Coffee, um xarope que você só encontra na Drogaria Confiança. Mel Coffee é um xarope que controla a tosse rapidamente e também é um excelente expectorante e preserva sua imunidade, pois contém vitamina C, vitamina E e zinco. Chegou o Mel Coffee e você só encontra na Drogaria Confiança. Drogaria Confiança, acima do IP Shopping em Mineiros, Goiás. WhatsApp 64996428565. Vem aí, de 5 a 8 de setembro, Araguaína, Mato Grosso, será palco de um dos maiores eventos. Show musical, 18º Festival de Praia do Rio Araguaína e terceiro Costelão, dia 5, quinta-feira. Show gospel com a banda Som do Céu. Não me abandonou. E mais, Diego e Vitor Hugo. E o peito tá doendo, tomara que seja infarto. E DJ Jiraiya Wai. Dia 6 de setembro, sexta-feira, Diego e Arnaldo. E na cabeça dela, eu só sou mais um esquema certo ela, que vai levar pra cama e pula fora. DJ Etezinho e DJ Aninha. Dia 7, sábado, Fred e Fabrício. Tem muita coisa sua nesse guarda-roupa. Não quero jogar fora e começar do zero. E vovô James. Dia 8 de setembro, domingo, banda Tommy Aí e Douglas Cabral. E terceiro Costelão, atenção, levar talheres. 18º Festival de Praia do Rio Araguaína e terceiro Costelão, shows nacionais e regionais, apresentações culturais, campeonatos de vôlei, futebol e beach tênis. Uma realização, Secretaria de Cultura, Turismo, Lazer e Comunicação Social e Município de Araguaína. Apoio Câmara Municipal de Araguaína, patrocínio CECEL e Governo de Mato Grosso. 18º Festival de Praia do Rio Araguaína e terceiro Costelão. Você de Alto Araguaia, Santa Rita e região sudeste de Mato Grosso e sudoeste de Goiás, está precisando de calcário de qualidade para lavouras ou pastagens? Fale com Cletson Rodrigues, representante comercial das empresas Portecal de Portelândia e Sucal de Perolândia. Calcário Dolomítico. WhatsApp 64992610683. A Papelaria Criativa tem toda a lista de material escolar. Mochilas com desconto à vista ou parcelamento em até 6 vezes. Variedade em lançamentos de cadernos, lápis, borrachas, lancheiras, estojos e muito mais. Além do material escolar, temos material para escritório, produto para artesanato, livros infantis, brinquedos pedagógicos, palavras cruzadas e caça-palavras. Ainda, serviços de xerox, impressão, encadernação e plastificação de documentos. Pagamento, dinheiro, Pix, cartão de débito, crédito, em até 6 vezes sem juros e requisição do Sispum. Papelaria Criativa, Rua General Osório, número 484, Centro. Telefone com WhatsApp 66-3481-3555. Promoção fecha mês na Daiana Moda Íntima. Conjunto de lingerie de R$ 49,90 por R$ 34,90. A Daiana Moda Íntima é uma loja especializada em conjuntos de lingeries, sutiãs, calcinhas, baby dolls, camisolas, cuecas, pijamas e moda praia. Venha pra Daiana Moda Íntima e aproveite a promoção fecha mês. Conjunto de lingerie de R$ 49,00 por R$ 34,90. Daiana Moda Íntima, Avenida Carlos Uguinei, ao lado da Elétrica Zap, com o WhatsApp 99649-1850. Casa de Carnes e Conveniência Dois Amigos, onde você encontra o melhor preço e um atendimento diferenciado. Carnes em geral, linguiça de porco caipira, linguiça de frango com queijo, bacon e pequi, almôndegas de suínos, frangos e carne bovina e ainda banha de porco. Na Casa de Carnes e Conveniência Dois Amigos tem secos e molhados, carvão, gelo, cervejas e refrigerantes. O atendimento é de segunda a sábado, das 8 da manhã às 20 horas. Casa de Carnes e Conveniência Dois Amigos, dos amigos Dárbio e Edmundo. Rua Guilherme Gonçalves Berigo, sem número, esquina com a MT-100. Telefones 66-99957-0164 ou 66-99622-0835. Para comprar, vender ou alugar, escuta a dica que eu vou te dar.
Confiável Negócios Imobiliário. Você conhece e pode confiar. Vem! É sua imobiliária preferida. Se você está procurando imóvel para alugar ou comprar em Alto Araguaia, você precisa conhecer a Confiável Negócios Imobiliários. A melhor opção para quem busca qualidade, segurança e conforto. Na rua 24 de fevereiro, 454. Falar com Zé Fei, 669-9626-3050. Ou Marquinhos, 669-9903-0803. Confiável Negócios Imobiliários. Aqui você pode confiar. Confiável Negócios Imobiliário. Teseus 30 é a vitamina do amor, a vitamina da paixão. Sobretudo, Teseus 30 é a vitamina do sexo. Sua fórmula fantástica proporciona ereção prolongada, confiança na hora H e combate a ejaculação precoce. E de brinde, força para trabalhar, estudar, raciocinar. A vitamina do sexo e do amor também é a vitamina do dia a dia. Teseus 30, o mês todo com potência. Teseus 30, a vitamina do amor, você encontra na drogaria Rosan, em Santa Rita. Com a Honda Motocampo é assim. Consórcio fechado, sonho realizado. A concessionária que mais entrega motos pelo consórcio preparou a melhor oportunidade para você conquistar a sua Honda. Venha fechar o melhor negócio e ganhe uma garrafa térmica na hora. Um cupom de frete grátis para economizar e um capacete original na entrega da sua moto. Não perca essa chance. Venha para Motocampo de Alto Araguaia, na Avenida Carlos Ugney. Centro, telefone 66-3481-3434. Araguaia Verdade. De volta com o Araguaia Verdade, são 11 horas 35 minutos. Eu vou disparar o cronômetro novamente para a gente continuar aqui com a entrevista com o candidato Jackson Niedermayer. Cronômetro disparado. Candidato, voltando aqui com o nosso bate-papo, vamos falar sobre educação. Como é que o senhor vê a nossa educação hoje? O que que o senhor acha que tem que melhorar? O que que pode ser oferecido a mais para as nossas crianças, para os nossos estudantes, como um todo? Qual é a sua ideia para essa pasta tão importante? João, a educação é fundamento, é onde mais a gente pode contribuir com as nossas próximas gerações. Para o fortalecimento da educação no nosso município, nós já estamos trabalhando nesse sentido, fortalecimento da nossa UNEMAT. Nós temos já conveniado por essa gestão o curso de Ciências Contábeis e Direito. Nós sabemos que hoje a gente tem dois cursos regulares apenas, né, e vem mais dois cursos especiais agora, e nós conseguimos, com a intermédio do senador Jaime Campos, uma emenda. Ele reafirmou esse compromisso agora com a UNEMAT. A UNEMAT já está em construção desse projeto, para que a partir do ano que vem a gente tenha também uma na grade da UNEMAT a agronomia. Tá? Nós, inclusive, sugerimos à UNEMAT que inclua na grade uma matéria mais voltada para a silvicultura, para ir de encontro com o que a gente está planejando, né, para o município. Então, assim, além do fortalecimento da UNEMAT, nós temos que fomentar mais cursos técnicos também aqui. Daí, para isso, tem o Sistema S, né, em parceria, para a gente estar fomentando, a UAB também. É importante que a gente também desenvolva o programa Jovem Araguaense Empreendedor. Nós precisamos de implantar empreendedorismo em nossos jovens, incentivar para que eles sigam essa linha, né? Buscar parcerias. Nós identificamos uma deficiência de demanda na parte alta da cidade. Nós precisamos de mais uma escola municipal. Nós, inclusive, já propomos isso. Vamos buscar parceria. Ali mais próximo da Vila Aeroporto, nós temos a Escola Lourenço, que é uma escola pequena, que pode ser ampliada, mas a demanda é muito grande. Nós realmente precisamos de mais uma escola lá, que a gente idealiza, pensa em fazer lá no, na Nossa Senhora das Graças, desculpa, na Maria da, no bairro Mário das Graças, Maria das Graças. E até porque hoje está tudo interligado, né? O Jardim Novo Araguaia também está se interligando à Vila Aeroporto, e a gente identificou essa demanda. Nós sabemos também
que nós temos uma creche inacabada de muito tempo, né, que não foi por falta de vontade dos gestores anteriores. Isso já se arrasta há bastante tempo, mas por questões burocráticas, pela forma de que foi empenhada esse recurso na época, a empresa que ganhou a licitação para essa creche, ela ganhou essa licitação para fazer 2.000 creches no país todo, veio a falência e isso ficou parado. E agora há instrumentos para que dê continuidade e a gente consiga concluir essa creche. E concluindo essa creche, inclusive pensar em período integral para alguma delas, para a gente estar contemplando as mães e as crianças. Pois é, essa é uma demanda aqui de Altaraguaia. Inclusive foi tema, se não me engano, na última sessão da Câmara, ou na semana anterior, porque aqui as creches funcionam meio período. E, quer dizer, a mãe, o pai de família, o cidadão que tem uma criança para ficar na creche, ele trabalha o dia inteiro. Quer dizer, meio período ajuda? Ajuda, mas não resolve. O senhor faz esse compromisso de fazer a creche, caso sendo eleito, de fazer a creche em tempo integral? Então, não há como propor hoje tempo integral dentro de uma estrutura que falta. Para tempo, para meio período, já falta estrutura. Então, nós precisamos primeiro concretizar, efetivar a creche que está parada para daí pensar nisso, né? Em alguma delas, propor o período integral. A educação, o senhor falou aí de parcerias com a Unemate, e eu entendo também ser muito importante, entendo não, acho que talvez seja o setor mais importante, é o começo, a base. Eu vou até plagiar ontem aqui o que disse o Tadeu aqui, do seguinte, a criança que não tem um início bom, ela vai se arrastar durante a vida estudantil. A questão do início, do ensino fundamental, o que o senhor pensa? Como é que o senhor vê isso hoje? Qual que é a sua ideia? Então, a gente... claro que é por onde tudo começa, né? Nós temos boas estruturas, boas profissionais, nas quais a gente já conversou com a categoria, com as monitoras, enfim, com professoras. E o que a gente propõe é mais qualificação, melhor infraestrutura, né, para que a gente consiga atender a contento as nossas crianças. É uma obrigação do município e nós não vamos fugir essa regra. Candidato, saindo um pouquinho da educação, voltando a falar do social, o senhor inclusive confirmou aqui que já convidou a Priscila para continuar caso eleito. O que, é que o senhor pensa desses programas sociais, por exemplo, Bolsa Família, Feijão no Fogo? Qual que é a sua ideia com relação a esses programas sociais que o governo chama de programa de distribuição de renda? Então, nosso compromisso é de manter e aprimorar todos os que estão já sendo realizados pelo município, né? A distribuição de cestas básicas, as oficinas que são feitas, realizadas no centro de convivência. O Feijão no Fogo, nós vamos manter a correção, né, que é feita. A nossa projeção é chegar a R$ 200,00 no decorrer do mandato, em função dessa correção. Vamos manter também o 13º. O programa criado pela Priscila, Cegonha Araguaense, é um programa que a gente vai continuar desenvolvendo. E nós estamos propondo mais um cuidado especial, uma política pública específica para as mães de crianças especiais. Nós já assistimos as crianças, nós temos condições de assistir ainda melhor, com a infraestrutura melhorando nas escolas, com a qualificação das monitoras, mas nós observamos que nós precisamos dar um aporte também para os pais. Então, a gente está propondo, vai propor à Câmara Municipal, um programa específico para estar cuidando e respaldando melhor os pais dessas crianças especiais, assim também como o cuidado com a PAI, com o asilo, com o centro de reabilitação e também mantendo a parceria lá com a ecoterapia, que promove inclusão e promove bem-estar para as pessoas que necessitam. Então, é cuidar da reabilitação, da PAI, do asilo e, sobretudo, cuidar dos nossos idosos. Aprendi com minha mãe
que a nossa prioridade deve ser as crianças, os especiais e as pessoas de maior idade. Então, a gente vai estar dando uma atenção especial para o social, que será foco da nossa gestão, né, para que a gente tenha realmente aqui todos que estão em condições de vulnerabilidade, ter o aporte do poder público, que é a obrigação de quem está fazendo gestão pública. Candidato, vamos falar sobre saúde agora. Antes de entrar na saúde como um todo, eu gostaria já de começar falando do Hospital Municipal. O hospital, nesse momento, ele está terceirizado. A prefeitura não gosta muito de usar esse termo, mas ele está terceirizado sim, porque tem uma ONG, um instituto que toma conta do hospital. O que, que o senhor pensa desse modelo? O senhor pensa trazê-lo de volta para a prefeitura administrar como foi no passado, ou manter esse modelo que está aí? Então, a gente sabe que a gestão hoje ela é feita por um instituto, né, pela Fundação Santa Rosa, né, instituto sem fins lucrativos, que trouxe a sua contribuição, de alguma forma, na parte organizacional ali. Eu acho que nós devemos considerar, sim, a permanência, mas eu preciso conhecer melhor os números, conhecer melhor o que a gente tinha e o que a gente tem, né? Então, eu não posso aqui fazer um compromisso de manter ou de não manter esse instituto aqui em Altaraguaia. O que a gente pretende fazer e propõe para a saúde de Altaraguaia melhorar é mais um centro cirúrgico lá no Hospital Municipal. Nós temos um hospital que é de urgência e emergência e fazemos lá cirurgias eletivas, e pode chegar uma urgência, alguém que esteja precisando da sala, e nós não temos uma outra sala para atender. Então, assim, até que se cumpra o procedimento, que se faça asepsia, é necessário que a gente tenha mais um centro cirúrgico. Nós também propomos fazer aqui o parto humanizado. Hoje a gente sabe que as gestantes que fazem opção pelo parto normal, elas são encaminhadas lá para Rondonópolis. Acho isso temeroso, né? A gente, por mais que faça um acompanhamento, a gente corre o risco, inclusive, dessa criança nascer no percurso. Então, além da cesáreas, a gente quer fazer aqui também o parto humanizado para que tenhamos mais araguaenses nascendo em Altaraguaia. Por isso, vote 44. Nós vamos trabalhar na questão da diminuição de fila de esperas. Para isso, temos programas governamentais como Fila Zero. Vamos trabalhar também, já é uma proposta nossa de governo isso, nós vamos levar a farmácia básica, descentralizar, na verdade, levar para a Vila Aeroporto, para a parte alta da cidade, onde a gente tem a maior demanda de fluxo desses remédios, mantendo aqui no postão um local também de atendimento. Nós iremos, começando pelo Vanessa, estender o horário de atendimento para que as pessoas que chegam do trabalho também tenham condição de ser assistidas. E lá nós faremos a coleta de sangue, para que não seja necessário também as pessoas descerem até o Hospital Municipal para estar fazendo esse exame. E também estamos identificando a necessidade de uma casa de apoio em Rondonópolis. Há muitos encaminhamentos para lá que muitas vezes não se resolvem no mesmo dia e a gente precisa ter essa casa de apoio lá. Propomos também, João... Só te interromper um minutinho, o senhor falou de casa de apoio, depois o senhor segue. Eu coloquei isso para o Carlos Tadeu ontem e vou colocar para todos os candidatos aqui. As pessoas falam a questão de licitação, por exemplo, a questão de exame de imagens. Nós temos hoje aqui em Altaraguaia uma clínica que tem aparelhos de última geração, que faz endoscopia, ultrassonografia, colonoscopia, e às vezes o cidadão que tem dinheiro, ele sai e vai para Cuiabá, para Rondonópolis, para Goiânia. O que não tem dinheiro, a prefeitura encaminha e às vezes fica lá em Rondonópolis esperando o exame e não faz. E por que não ser feito isso aqui? Então, seria utopia aqui dizer que nós vamos ter condição um dia, queira Deus que tenha, de ter todas as especialidades aqui. O que a gente vai propor é parcerias com municípios circunvizinhos. Nós podemos propor uma especialidade aqui para Altaraguaia, outra para Alto Taquari, outra para Santa Rita,
outra para Alto Garças, de modo que a gente diminua o percurso até Rondonópolis. Né? Então, assim, a gente já tem isso também como planejamento, tá, para a gente estar melhorando essa questão também. Mas eu, se você me permite, João, eu gostaria também de falar aqui sobre o que a gente está programando para o município como um todo, para o nosso desenvolvimento. Nós vamos chegar lá. Tá. Nós vamos chegar lá. Tá, joia. Distrito do Buriti. O que o senhor pensa com relação ao Distrito do Buriti? Então, está previsto, inclusive, para o governador vir em outubro, fazer a inauguração da pavimentação que está chegando até a Serra Vermelha. Né? Nós queremos oportunizar e levar o governador até a Serra Preta e demandar, junto com o Alto Taquari, que também é parte interessada nisso, né, a pavimentação ali da serra para a gente viabilizar essa nova fronteira agrícola. Né? O Distrito do Buriti vem, como toda a zona rural, outras regiões também, como Rio do Peixe, Colônia, vem diminuindo a sua população. Né? Nós precisamos trazer viabilidade econômica, né? Assistir melhor. Nós temos um problema sério com a água lá, que a gente precisa resolver. Então, o Buriti é uma extensão da nossa casa. Né? Nós precisamos ter um cuidado voltado lá para o Distrito do Buriti, sim. Vamos falar aqui sobre geração de empregos. O senhor estava dizendo aí planejamento para o futuro. A gente vai falar sobre geração de empregos agora. Alto Araguaia, nos últimos anos, sonhou com a vinda para cá de uma grande indústria. Isso foi muito explorado nas últimas eleições, inclusive. E a gente continua nessa expectativa. O senhor falou daquilo que o senhor propõe para o futuro aí. Nessa questão, qual que é a sua opinião, enfim, qual que é o planejamento se o senhor ganhar a eleição com relação a atrair investimentos para cá? Então, até para estar candidato, nós já levamos algumas pautas para o governador. Né? Entre elas, o aeroporto. Nós entendemos como vital, né, termos o aeroporto aqui. O que está proposto é uma pista de 1.800 metros, pavimentada, isso é interligar o Taraguaia com o mundo e criar um ambiente mais favorável para que o empreendedor invista aqui. Né, o governador nos garantiu que a gente inaugura esse aeroporto. Gustavo, inclusive, já assinou esse convênio agora, né, já no primeiro ano de mandato. Eu estou tendo a prudência de dizer no decorrer do mandato. Né. Nós combinamos com o governo do Estado, que nós vamos desenvolver aqui em Alto Araguaia, João, uma política pública de desenvolvimento da cultura do eucalipto. Nós entendemos que essa é a nossa vocação, para a maior fração do nosso município. Alto Araguaia tem hoje em torno de um pouco mais de 550 mil hectares, né, e cultiva aproximadamente apenas 40 mil hectares de lavoura. A maior parte das nossas áreas já teve o seu tempo de pecuária e chegou à exaustão. E eu não vejo outra cultura que possa agregar mais nessas áreas sem precisar agredir meio ambiente, sem que se precise avançar em mais nada, apenas convertendo nessas áreas consolidadas na cultura do eucalipto. E como nós vamos fazer isso? O governo vai nos ajudar a buscar recursos no BNDES, subsidiado, disponibilizar aqui para nossas agências, para que o produtor que queira cultivar a floresta vá até a agência e capitalize para fazer isso. Nós precisamos ter esse instrumento criado para o produtor, viabilizar o cultivo de floresta, de lavouras de eucalipto, para a gente melhorar nosso ambiente econômico e automaticamente, voltando naquela dificuldade que a gente tem na questão das estradas da zona rural, à medida que as pessoas vão tendo uma oportunidade viável para as propriedades, o progresso vai chegando. Tá? Então, assim, é de fundamental importância para nós que essa política pública de desenvolvimento da cultura do eucalipto esteja implantada em Alto Araguaia, porque é a nossa vocação. Isso, inclusive, vai ajudar muito, né, na atração de novas empresas e talvez seja aí o pulo do gato para antecipar o projeto da EUCA que o senhor mencionou, do qual eu acredito,
Acredito primeiramente porque é economicamente viável e não faltou apoio aqui do município e do governo do estado para que esse projeto se implantasse aqui. Agora estamos fazendo, dando um passo a mais em relação a isso. Regularização fundiária. Regularização fundiária é primordial para o nosso desenvolvimento. Nós temos isso efetivado, vem sendo feito aqui pela atual gestão, nós queremos dar mais celeridade a isso. Para isso, eu até quero propor um investimento público, um investimento de um agente financiador, para que a gente tenha condição de fazer isso o mais rápido possível, tanto a regularização urbana como rural, para que a gente esteja pronto para receber o progresso que a gente espera receber aqui em Altaraguaia. Candidato, já está terminando o nosso tempo, já vamos completar 39 minutos, e é claro que tem muita coisa para ser dita, mas nós vamos ter outra oportunidade, nós vamos ter a segunda rodada de entrevista, você vai ter mais tempo para falar. Então, queria falar sobre água ainda, sobre DIVAI, sobre muita coisa que precisa turismo, de investimento, né, aqui. Tá, com a pauta que ficou. Isso, mas nós vamos ter a segunda rodada de entrevista aqui. Eu deixo o tema livre para as suas considerações finais, para que o senhor possa usar aí o tempo que falta para pedir voto, porque é o que todo candidato também tem que fazer na época de campanha eleitoral. Com certeza, João. Agradecer a Deus, né, pela oportunidade de estar aqui hoje, compartilhando com você, com toda a população, um pouco das nossas ideias, nossas propostas. Agradecer a forma com que a população tem nos recebido em nossas caminhadas, em nossas visitas. E assim, a gente se sente muito preparado para estar postulando esse cargo que a gente está pleiteando. E o nosso plano de governo, ele tem sim as suas diretrizes, né? É necessário que a gente tenha um norte para seguir, mas ele não tem ponto de parada, João. Então, a gente pede que a população, de modo geral, contribua, né, encaminhando demandas para as nossas redes sociais, né, e no nosso comitê, enfim, nas nossas andanças. Quero que a população se sinta à vontade para sugerir, para reivindicar, porque é o povo que manda. Então, meu muito obrigado a todos, fiquem todos com Deus. E no dia 6 de outubro, vamos de 44. Assim a gente conclui a entrevista com o candidato do União Brasil, Jackson Niedermayer, hoje aqui no Araguaia Verdade. Amanhã será a vez da candidata Maria Luísa. Uma segunda rodada, eu já vou adiantar, já foi agendada, inclusive, com a assessoria de todos os candidatos, vai para a reta final da eleição. Muito obrigado ao candidato Jackson. Vamos colocando aqui, Luiz, um ponto final no nosso Araguaia Verdade. Luiz Couto volta para concluir o Araguaia Verdade de hoje. Araguaia Verdade. Promoção fecha mês na Daiana Calçados. Sandálias Papete da Visano, compre dois pares e ganhe outro. Isso mesmo, no fecha mês da Daiana Calçados, você compra dois pares de Papete da Visano e ganha outro. A Daiana Calçados tem mais de 14 mil pares de calçados adulto e infantil, além de confecções e artigos esportivos. Promoção fecha mês na Daiana. Compre dois pares de Papete da Visano e ganhe outro par. Daiana Calçados e Confecções, passo a passo com você. WhatsApp 999-44-6740. Quer trocar móveis, mas está com medo do custo? Aqui no Pregão Araújo, você não precisa se preocupar com isso. Móveis usados, com qualidade de novos, pelo menor preço e ótima condições de pagamento. Pregão Araújo, compra, troca, consignação e venda de móveis novos, seminovos e usados. Pregão Araújo, o melhor preço é aqui. Venha fazer uma visita e confira nosso estoque. Rua Severino Botelho de Melo, próximo ao Banco do Brasil. Fone WhatsApp 669-9615-7670 em Alto Araguaia. Oitava Caminhada Grupo Rocha Dourado. Domingo, 1º de setembro, às 9 horas, no Parque Ecológico Atanael Farias da Costa, no bairro Boiadeiro. Haverá concurso, gincana, cão-rida, sorteios e muita diversão para você e seu pet. Inscrição, 1 quilo de ração. Informações na Agropecuária Santa Rita e Casa Rural. Traga o seu amigão e participe da Oitava Caminhada dia...